Observe, senhoras e senhores, quantos anuns pretos estamos vislumbrando aqui na Luiz Maranhão, Alvorada, Fortaleza, Ceará, Nordeste Brasil. Só ali no fio tem 6, 7, 8, 9, 10. Só andam de bando e só reproduzem de bando também. Eles formam um ninho só e põem naquele ninho. Todas as fêmeas põem no ninho, os filhotes vão nascendo e vão crescendo. Olha aí, tá indo pra árvore. Que lindo. É, apesar de viverem aqui há muito tempo, eles são muito ariscos. É que os anuns pretos, os anuns da Luiz Maranhão, do Alvorada, né? Foi somente um aqui no fio, mas com certeza vai já voar. Está querendo alguma coisa ali, porque ele foi o primeiro a chegar e ainda não saiu. Eles se alimentam de insetos, né? Ele deve estar vislumbrando aqui nesse jardim maravilhoso. Alguma coisa, algum inseto, água, alguma coisa que ele está prendendo aí. Ele não está com vontade de sair daí. Olha o sol aqui, como é que está lindo. Como tá lindo. Os demais foram para esse pé de castanhola aqui, em virtude, ó, tá aí também. Em virtude do grande número de folhas, que são largas e muito próximas umas das outras, não dá pra gente vislumbrar, né, os anuns aqui. Qualquer pássaro que vier para cá. Nós temos muitos pombos, né? Pombos de rua aqui, traz alguma coisa para comer. E olha o sol. Olha o sol, como está lindo. É isso, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo legal.